curiosidades sobre a Praça do Mercado, o Kauppatorg, aqui da Finlândia, em Helsinki. Bem, ela está localizada bem no centro da cidade, no coração da cidade. É uma praça que é um ponto de encontro popular para moradores e para visitantes. Oferece uma mistura encantadora de cores, aromas e sabores. Logo ao chegar nessa praça, você vai encontrar barracas coloridas que vendem grande variedade de produtos locais. Então, aproveite para degustar frutas frescas, legumes, bagas, flores, artesanato, que está à disposição nessa praça linda. Bom, ela tem uma história que remonta ao século XIX. É um ponto de encontro que era comum para os pescadores locais que vendiam ali os produtos frescos que traziam diretamente dos seus barcos. Hoje, embora a pesca ainda seja uma parte importante da praça, a praça vai além disso. Ela vende também artesanato, faz atividades, propõe e apresenta atividades culturais, eventos, a barracas com alimentos frescos. Ali você pode degustar de deliciosos cafés e restaurantes. Salmão defumado, não deixe de prová-lo. Há sopa de salmão, almôndegas finlandesas, entre diversas outras iguarias e delícias da culinária finlandesa. Aproveite para deliciar um autêntico almoço finlandês. Ali você vai desfrutar de uma atmosfera animada, cultural, um ambiente pitoresco que essa praça proporciona. Então, quando estiver na Praça do Mercado, não deixe de visitar o famoso mercado de peixe. Ali você pode experimentar outras iguarias finlandesas, o arenque marinado, a sopa de peixe, e sinta-se livre para explorar as opções disponíveis, conhecer os pescadores locais, conversar com eles e explorar as delícias, da cultura finlandesa.